Fala galerinha do canal, tudo jóia? Hoje dia de caça aí a Hot Wheels e Matchbox na loja aqui da Rehap. Lá atrás, ó, Rehap americano. Vamos estar tentando aí ver se a gente acha aí os tão sonhados, esperados e aguardados Matchbox. Dizem que chegou, voltou para o Brasil. A Mattel está trazendo de volta e vamos ver se a gente consegue achar. E dar uma passadinha também na loja americana, ver se chegou alguma novidade. E vamos ver se o dia de caça hoje rende alguma coisa, se a gente consegue achar as temáticas da Máquina Mistério, do Scooby-Doo, do Mickey, do Mario Bros, que chegam e infelizmente a máfia chega e pega tudo para revender, né? Vamos tentar achar, espero que a gente tenha sorte. Desde já agradeço aí pela companhia, vocês terem aí vindo aí dar aquela força pro canal. Vamos ver, vamos torcer, vamos. Pensamento positivo que a gente vai achar alguma coisa, pelo menos Matchbox, né? Pra colocar na coleção aí, tá ok? Obrigado, pessoal. Roda a vinheta aí. Valeu, abraço. Nada de novo, mano. Nada de novo. Sem temática. Se tinha temática aqui, já cataram tudo. Aí, só normal. Isso aqui tem um especial terrante, super terrante. Com pneu de borracha, mas difícil achar, né? Uma catadinha aqui, ver se uma coisa de bom, mas com certeza já passaram aqui. A máfia já passou e já catou os melhores, né? Já catou as especiais. Mesma coisa, mesma coisa, mesma coisa, mesma coisa. Mesma coisa. Temática mesmo que é bom. Mario, Mickey. Tem não. A gôndola tá até cheia, mas achei aqui, ó. Batman. Nada de temar, outro Batman. Batman até que tá se achando muito, cara. Mas a do Mario mesmo é raridade. Quando chega a máfia deve pegar tudinho. É, nada. Dá uma volta, vou lá na Rehap. Ver se chegou os Matchbox lá. É, galera. Tá difícil, viu? Essa Chevy até que tá bonitinha. Não consegui achar nada, vou levar essa Chevy aqui.
De resto, tudo na mesma. Vamos lá na Re-Rap ver se enfim chegaram os matchbox. Por aqui tá osso. Aí, aqui achei o pack do Batman. Carro da Alerquina, Coringa, Batmóvel, Batcóptero. Eu não entendi porque colocou um carro da Polícia de Metrópolis. Se a cidade do Batman é Gotham. Então deveria estar, ao invés de estar um carro aqui de Metrópolis, que é a cidade do Superman, era para estar um carro com a polícia de Gotham. Não de Metrópolis, né? Mas, enfim. O pack aqui tá bonito, hein? Nightburns. Tem aqui um X-Race. O pack tá bonito também. Os packs aí, pessoal. Packs bonitos aí que estão aparecendo. Ainda se acha aqui, ó. Velozes e Furiosos. O pack também tá bonito. Esse aqui também tá. Mas enfim, vamos lá, caça do Matchbox. Não consegui achar nada. Outra coisa que eu achei legal, pack do Batman. Lá no setor de brinquedo lá em cima. Vamos ver se a gente acha alguma coisa de temática aí da Hot Wheels. Então vamos partir lá para Re-Rap. Dia de caça de Hot Wheels aí, de Matchbox Americanas. E daqui a pouco vamos para Re-Rap. Por enquanto aqui eu não tô vendo mais Hot Wheels não, hein. Aqui os mesmos de sempre. Os mesmos de sempre. Mas isto é novo, eu não tinha visto ainda não. Ainda mais que não dá pra ver, mas tá parecendo uma BMW. Parecendo uma BMW, né? Mas isto também não vem nada novo, não chega nada novo. Tudo sempre na mesma. Aí estou. Vou levar isso aqui para ver se é uma BMW. Estou achando que é uma BMW. Pelo capô ali. Fazer o unboxing dela. Para saber que carro é esse. Vamos que vamos. Aqui alguns packs da Maisto. 59. O pack da Maisto está mais caro que da Hot Wheels. A qualidade da Maisto é inferior à Hot Wheels. E a Americana está vendendo mais caro do que a Hot Wheels. Como é que pode isso? R$ 59,90 o pack da Maisto. Da Hot Wheels, R$ 54. Vai entender.
É isso. Mais algum espaço? Novamente aqui o parque do Batman. Polícia de Metrópolis. Polícia de Gotham City. Não de Metrópolis. Não. Mais uma gôndola aqui no segundo andar. Vamos dar uma caçada aqui, mas pra ver se a gente acha aí as temáticas aí, né? Pelo menos na gôndola lá de baixo não tinha nada com nada. O pessoal da máfia vem aqui e cata as temáticas todas, porque sabe que amanhã depois pode revender aí por um preço bem superior, né? Então, esse aviãozinho aqui tinha que ser o do X-Men, que não chega pra cá. Mais um Batman lá atrás. Olha o Fusquinha. O famoso Fusquinha. Isso aqui, gente, com certeza é mais um Batman. O Batman agora tá uma febre. Tá dando mais do que erva daninha. Demora a chegar e quando chega. No expositor tá bonito esse poste, hein? Da hora. Gente, não tem nem como ficar mexendo muito aqui porque tem muita coisa. Mais um Batman. Não é o Terrante, Super Terrante. Liga de caça, Hot Wheels e Matchbox Americanas e Rap. Taram gôndola cheia pra caramba. Vou mexer aqui e perder aí mais dia todo pra conseguir ver se acho alguma temática. Aqui aí, galera. Terrante. Símbolozinho ali prateado. Terrante. Batman. Nada. Outro. Levar uma dessa aqui pro meu amigo Wembley. Tá levando uma dessa aqui pro Wembley. É isso, pessoal. Não vou ficar mexendo muito aqui não, porque tem muita coisa. Não sei que eu não vou achar o Mario, nem o Mickey, nem o Máquina Mistério do Scooby-Doo. É isso. Partiu o Re-Rap. Vamos tentar agora a nossa sorte aqui na Re-Rap. Ver se chegou os Matchbox e tem alguma coisa mais de Hot Wheels. Vamos que vamos. Espero que eu tô vendo aqui chegar. Ah. Matchbox. Então realmente chegou na Re-Rap. O Mustangão aqui tá bonito. Legal, pessoal.
Subaru também, ó. Subaru tá bonito. Olha esse Porsche. Bonito, né? BMW. Tratorzinho aqui. Mercedes-Benz. Câmera focar aqui. Tá bonita essa Mercedes, hein? Poucas opções de matchbox, entendeu? Olha o Golf. O Golf tá bonito. Bem detalhado. Quem gosta de carrinho antigo, Toyota, bonita também essa picape, Mini Cooper. Bem detalhado também. E aqui temos alguma coisa de Hot Wheels. Mas também nenhuma novidade não. Ah, aqui ó. Batman. Vai chamar do Batman aqui e ver se acha outro. Aqui ó. Separado aqui. Caminhãozinho de lixo. Vamos ver se eu achava um outro Batman. Batmóvel, aliás, né? Muita variedade, muita variedade. Vou mexer aqui e ver que acha alguma coisa aqui boa. É isso aí, galera. Conseguimos alguma coisa aqui na Rehap. Vou estar mostrando aí no vídeo aí. Enfim, chegaram aí os Matchbox, né? E pouca coisa, né? Do que foi mostrado aí que estaria chegando no Brasil. Aqui pelo menos na Rehap tem... não tem muita variedade não. Mas comprei duas miniaturas. Eu vou estar mostrando aí depois no canal, ok? Desde já, agradeço aí pela companhia. Dá aquele curtir esperto aí para ajudar o canal a crescer. Se quem não é inscrito, por favor, se inscreva no canal. E assine as notificações, para que a gente sempre está podendo trazer conteúdo novo, bacana aí para vocês que gostam do mundo das miniaturas em escalas diversas. Valeu, pessoal. Obrigado pela ajuda aí. Não se esqueça do curtir, que ajuda muito o canal. Obrigado.